Não deixa essa bola cair, senão eles vão ter que parar o jogo. Sete bolas. Sete? Tem que ter oito. Tem sete. Seis, sete. Foi pro outro. Ah, você brincadeira. Você viu a bola de não pegou? Tá pra lá? Só pra lá? Falta. Vai, Ivaldo, leva!
Oh, yes, sir.
Jetzt muss warten, dass Schiri kommt, muss euch retten. Wieso sind... Seski, du bist im Match, nicht im Training. Nein, er wartet auf euch. Ich bin tatsächlich in der Welt, wenn der Ball... Mit den Händen raus, Jungs! Richtig! Das ist die Tat, komm, spiel! Ja! Damit du spielst,
Ei, cadê o lateral? Baixo, Gustavo! Vai falso, vai forte. Thank you.
Pai. O pai. Grazie.
Usa, Johnny! Ma che cosa? Ma che cosa? Ma che cosa?
Bravo, Felten! Movimenta o meio! Bewege Jungs, bewege mich der Kerl! Costa!
Gott, du sei weg! Ali, ó. Dança, acabou. Não, eu tenho que pegar e ir pra trás primeiro com essa merda, essa bola. Porra! Vai,
Vem, vem, espera, espera. Tá pra outro lado, rápido. Gustavo! Ok, ok, ok. Ok, Burka, bravo, Feltes, é good. Ama, Gustavo. Scouts for the goal. Hey! Tá bem? Luca, quando você não receber, você sai. Você tá esperando demais. Sai. Chama o William, manda ele buscar. O William não foi, manda outro. Não pode ficar parado estático no mesmo lugar. Yeah.
Última ação, pai. Fez maior? Então? Lá atrás? Fez um pouco maior agora? Não. Porque tá muito, tava, o último jogo tava muito distante, não dá pra ver nada. Então agora, a partir de agora eu vou fazer. Bem aberto, Rival. Bem aberto. É que o gráfico fica pior depois. Ei, Gustavo, vem! Ei, concentra! Calma, segura a trave. Olha, Rival, é sua. Boa! Organiza! Fica lá no Johnny! Atrás de ti! Johnny! Pra onde, Johnny?